gracias. Una palabra que se queda corta. Una palabra que sale del alma. Cuando me miras, vida, gracias por los mil y un detalles. Eres lo mejor que me pasó en la vida. Mil y un palabras definen lo que siento. Eu trouxe uma flor por cada vez que eu disse que te amo. Adolfinho. Acontece que entre todos esses vasos só tem um que está vazio. Esse aqui está esperando apenas uma flor. Quando você quiser me dizer pela primeira vez que você também me ama. Josefina, a gente não pode continuar deixando a vida passar. A gente já está junto há mais de um ano e o que eu quero é dar o próximo passo. Fini, casa comigo. Ai, Adolfinho. Como gigantes que han vencido, tú y yo, haciendo malabares, aprendiendo a seguir. Gracias por los momentos que hemos compartido. Josefina, então você me ama? Amo. Eu sabia que você ia se apaixonar por mim. Nada me faria mais feliz do que me casar com você. Eu aceito ser a sua esposa, a sua mulher. Você acaba de me fazer o homem mais feliz do planeta, Fini. Ai, Adolfo, você conseguiu despertar coisas em mim que há muito tempo eu não sentia. É verdade? É, com esse jeitinho, foi me conquistando aos poucos. As coisas que você diz, as coisas que faz. Você é tão romântico. É verdade. Esse meu lado nem eu conhecia. Com você, eu descobri que eu posso fazer muitas loucuras como essa ainda. Eu não sei explicar. Loucuras? Ai, Adolfinho, eu estou tão orgulhosa de você, do homem que você é agora. Tenho certeza de que eu vou ser, de que vamos ser muito felizes juntos. Nós já somos. Sabe o que eu quero? O quê? Que a gente comemore. Que a gente comemore essa noite. Vamos jantar num lugar que eu quero que você conheça. Eu vou adorar, meu amor. Às 8. No calçadão. Onde eu beijei você pela primeira vez. Ah, é disso que eu tô falando. O quê? São justamente esses detalhes. Ah, tudo que eu quero é que seja inesquecível. Eu tenho certeza de que vai cuidar para que seja assim. Por isso eu adoro você. Amor.